Agora o que que eu vou Sim. ter que fazer? Vou ter que chamar alguém para levar nós de ônibus, né? É, porque o ônibus foi roubado. Dá, mas ele deve ter recuperado, que eu vi a polícia pegando já. É a polícia Ou fazer o seguinte, recuperou, eu a gente acho. tá em 5, acho que dá para ir no meu carro. Vamos lá no meu carro lá, me segue aí. Acho que Beleza. cabe no meu carro, Ah, tem uma vambora. limusine, meu cara, que isso? Nada, tem um carro bom lá. Pela caminhoneta. Exatamente, vambora. O que que é ali? Tá tendo um cortejo? Tá tendo um Cara, da cortejo onde, ali, cara? mano? Um monte de carro parando ali. Aí tô eu, mais ou menos. No último ali deu uma rolada. É, então, é, deu, mas vamos lá, vamos lá. É, mas dá pra compensar depois, né? Agora vai ser hora boa, gás, pra poder ir lá no campo, porque tá ficando dia. Aqui tava meia-noite, né? Agora lá Mas vai aí ficar como é que dia vai no ser campo. esse os jogos, essas coisas aí? Vai ser com bola, mano. É futebol, pô. Não, Tem tô que ter bola no falando pé. Que é? os dias, pô, tipo, tem que ser aqui jogo de verdade mesmo. Dia de jogo, tá falando? Ah, pode ficar tranquilo, isso aí vai ser Sim. tudo organizado, tudo certinho, pode ficar de boa. Esses caras aí é foda, hein? Tem que ficar esperto. É. Tomara que não tenha roubado meu carro, mano. Eu creio que vai caber todo Porra, mundo dentro do meu onde? carro, hein, mano. Eu acho, vamos lá. Então, qualquer coisa dá um no teto, dá um jeito aí. Tem até o Tem um busão ônibus aqui na ali. frente, tem um O ônibus ônibus tá ali. ali. É, o ônibus do time tá ali, eu acho. É, tá Ah, ali atrás, parece que e tá ali. é. A polícia Eita porra, recuperou. tem outro ônibus dentro dele? Mas vamos aqui, vamos no. É, vamos tentar o Mike. Tem um motorista ali? Quem é o motorista? Quem trouxe vocês, mano? Era o Deus, eu achei. Deus não dirige, não, pô. Deus tem Deus agora. trouxe a gente aqui? Ah, tem um Que isso? cara lá já. Eu Já tem vim um de cara lá ônibus. dentro já. Já tem um cara lá. Aí. Vambora lá. Não, é vocês lá dentro do ônibus lá que eu vou atrás com o meu carro ali, que senão eu vou deixar aqui. Isso. Vai lá. Pode atrair? Vai lá, deixa os caras entrar ali, mano. De boa, mano. Os dois primeiros testes, deu Vou entrando aí, tá motorista. Os todo caras mundo aí já? falharam, velho. Todo mundo Tá. dentro. Então, Bora. beleza. Deixa eles virem aí, mano. Olha lá, o busão, pá. Quero ver esses caras jogando bola, mano. Nossa, eu vou rir demais, velho. Tá ligado? Eu nunca vi alguém jogar bola nesse jogo, velho. Nossa, eu vou tentar tirar leite de pedra, velho, com esses caras. Busão vindo aí atrás, tranquilo. Vambora, vambora pro estádio, vambora, hein, mano. Puta que pariu! Caralho, olha a merda que eu já fiz com o meu carro, velho. Tá patinando muito, eu não sei o que que tá acontecendo, velho. Essa Hilux é bonita, hein, velho. Puta que pariu! Chegamos aqui no estádiozinho, vou chegar lá por baixo pra poder estacionar certinho. Não, vou deixar aqui, velho. Não, mas depois pra me sair. Não tem local. Ah, tem local ali sim. Ah, vou deixar lá embaixo mesmo. Aí cercaram o estádio todo aqui, mano. Ó, ficou maneirinho isso aqui, velho. Pô, até ficou maneirinho, mano. Não ficou tão feio não o estádiozinho, velho. Aí vamos subir por aqui mesmo. Aqui também é estacionamento. Mano, eu tô pensando aqui o que eu vou fazer com o futebol ali, mano. Vou ter que tentar alguma ideia ali, porque só tem cinco caras, né, mano? Não, e na real, era pra ter mais de 50 cabeças aqui no futebol, mano. É porque o horário que eu tô gravando provavelmente é ruim pros caras, velho. E eu não marquei certinho, né? Mas depois vai ter, vou ficar tranquilo. Vai ter outras, vai ter outras. Ixi, ó, o busão. O busão tá chegando lá. O busão tem que vir a pé, mano. Minha mãe do céu, que porra de SAMU é esse, velho? Tinha aqui antes do jogo. Cara, esse SAMU retardado, mano. Oxi. Quebrando tudo, velho. Caralho. Pô, é carro do governo pra te quebrar Ah, não, tá, mano. pô, que isso? E Não ela, passa aí que não, isso? a ambulância não passa aí não, tio. Pode não, Cara tem. cego, mano. Vambora, vambora, mano. Não foi aqui dentro do SAMU não, olha lá, voltou. Vambora, hein? Agora é hora da verdade. Eu quero saber quem tem bola no pé, hein? Quero Ei, saber quem mano, nasceu só. com a bola no pé, Beleza. mano. Vou fazer algum Patrocina teste com Bridgestone vocês. aqui, Lógico que eu não vou letrado. botar vocês pra jogar um contra o outro ainda. Calma, vou ficar tranquilo. Vou fazer alguns testezinhos. Quero saber o controle de bola de cada um. Tá Tem de que saber, boa. né? Quem vai ser zagueiro, quem vai ser atacante, quem vai ser goleiro. Exatamente, tem isso também. Mas aí, é, vocês também tem que falar antes, né, velho? Vocês têm, quem é aqui que tá querendo ser goleiro, mano? Eu gosto de ficar no meio de campo, tá ligado? Tô ligado. Não, calma. Só quero saber do goleiro. Quem tá querendo ser goleiro aqui? Ninguém? Então, goleiro normalmente é o pior jogador. É, exatamente. Então, já fica ciente aí quando eu falar que não passou. Se quiser for virar goleiro, aí participo de outra peneira. Esse cara aqui tem cara de ser goleiro. Calma aí, chega aí, chega aí, chega aqui atrás do gol aqui, todo mundo.
mulherzinha olhando a gente jogar. Ô, treinador. Faz uma fila aí. Era bom dar uma corridinha em volta. Isso, até essa linha. Uma corridinha em volta. Não, não, nada de corridinha não. Isso aí é de outro dia. Já quero o controle de bola. Eu vou pegar a bola ali. Você vai ter que pegar a bola e levar até o outro gol. Eu vou ficar olhando o seu controle de bola, pra ver se você é bom mesmo. Tá ligado? Todo mundo entendeu? Entendi, entendi. Todo mundo, vai falando. Sim, falou? Todo mundo. Sim, todo mundo. Correto. Chega mais pra frente aí, ô cidadão. Ih, você aí, ô. Cidadão, tá viajando aí? Tô meio nervoso então. Que... Ei, cidadão. Aqui, né? Chega mais pra frente. Cidadão aí tá. Esse de trás acho que ele é mudo, velho. Aí você é osso, hein, mano. Deixa eu pegar a bola ali, calma aí. Tá vendo aí a bola aí? Tô vendo não. Também não. Não, mano, a bola tá na sua frente aqui, irmão. É o seguinte, tivemos um probleminha, a gente vai ter que voltar pra cá. Por quê? Eu vou explicar pra vocês indo pra lá. Tá ligado a bola? Eu botei a bola no chão e o pessoal não tava vendo lá no outro lado. Só que aqui, se você botar aqui nesse campo aqui da faculdade, o pessoal consegue ver e jogar. Então a gente só vai saber disso agora, mano. Então o que que vai acontecer? O admin, ele vai criar um outro campo, provavelmente naquele golfe, tá ligado? Tem um campão de golfe ali. Provavelmente ele vai criar um campo ali, vai botar as traves, tudo certinho, fazer um estádio ali. E ali vai ser o estádio novo, porque lá onde que já tem o estádio, não tá dando pra botar a bola. Eu coloco a bola no chão e ninguém vê. Já aqui não, aqui dentro aqui, ó, eu vou botar e todo mundo vai ver. Então o que que a gente vai ter que fazer hoje, pelo menos nesse vídeo, tá ligado? Aí no próximo vídeo já vai estar tudo certinho. Então hoje eu vou fazer o controle de bola, o que que vai ser? Eu vou spawnar uma bola aqui, ó, vou botar uma bola aqui. O cara vai ter que fazer o quê? Vai ter que levar a bola até aqui, tá ligado? Vai vir aqui, vai trazer pra cá e voltar. Ou ele vai dar uma voltinha aqui, é melhor dar uma voltinha nesse negocinho aqui, com a bola, traz pra cá, tá ligado? Vou fazer isso. Vou ver como é que é o controle de bola dos caras, pra ver se é bom, se eles conseguem, tá bom? Então deixa ele chegar aí que a gente já começa isso aí tudo. E tem que ter luz do dia, mano, senão vai ficar ruim pra ver. Aí chegaram. Tá bem, ufa. Boa. Agora vai ser o seguinte, hein. Faz uma fila aqui atrás aqui desse cone aqui, ó. Não, pode ficar aqui, ó. Calma aí. Atrás de mim aqui, ó. Cada um atrás de mim aqui. Tá vendo aí agora? Agora sim. Agora sim, né? Exatamente, tá vendo. Então, hoje, calma aí. Hoje, o nosso treino vai ser o seguinte. Vocês vão pegar a bola, vai até lá. Vai vir até aqui, ó. Vai trazer a bola. E vai dar uma girada ali, vocês vão ver que tem. Vocês estão vendo que tem um ferrinho em pé lá? Aquele ferrinho pequenininho, então. Vocês vão ter que dar um giro ali com a bola e voltar pra cá, de boa? Tá tranquilo? Todo mundo entendeu? Aqui, tranquilo, o treinador. Eu, pode falar. O ferrinho aquele ali que solta água. Isso, exatamente, aquele da água ali. Exatamente. Aí na próxima vez, eu já vai estar um campo melhor pra vocês treinar, tá ligado? Porque tivemos um probleminha aí. Demorou? Então calma, deixa eu pegar a prancheta aqui. Vamos lá, hein? Qual é o seu nome de novo? Só pra checar certinho. Miguel Almeida, exatamente. Miguel Almeida, vamos lá, hein? 3, 2, 1 pra começar. Pode ir. Fazer o controle de bola, garoto. Ih! A bola foi, você ficou, cidadão? Ih! Esse daí comprou a bola de plástico. Ih! Nunca jogou bola na rua. Deu a volta. Já pode ir. Minha mãe do céu, vai, cidadão. A bola tá passando debaixo da minha perna, mas. A bola tá aqui, cidadão. Aí, você tem que chutar a bola, cidadão. Você fica andando a bola, aí. A bola grudou aqui na água. Aí, ó, eu tô vendo ela se mexendo. Tá metendo louco aí? Ih, tá metendo louco, mano. Ai. Minha mãe do céu, velho. Que bicho ruim é esse, velho? Bola tá aqui, velho. Tô chutando a ela. Bola tá tudo errado, tá travando ali. Não tô entendendo. Tá travando não, cidadão. Eu tô vendo aqui, tá de boa pra mim, mano. Uma bola aí, ó. Ô, porra. Deixa a bola, miséria. Calma aí. Opa, cadê a bola? Ah, tá aqui atrás. Pera aí, deixa eu botar a bola aí. Eita, porra. Deixa ali, vai pra fila. Pronto, tá certinho. Vai lá, mete doido não, hein? 3, 2, qual que é o seu nome? Júlio, vai lá. 3, 2, 1, pode ir. Ixi, você chutou a bola que sabe, hein, mano. Tá achando que tem que ir devagarzinho, isso. Dá uma voltinha, pá. Não é pra andar com a bola não, cidadão. Não é pra andar com a bola não. Nossa, esse futebol vai ser escroto de ver, mano.
Que é isso? A bola tá aqui, cidadão. A bola tá aqui, cidadão. Minha mãe do céu, sem nenhum controle com a bola, velho. Mano, eu tava fazendo de boa isso aqui. Depois no final vou fazer uma, velho. Pra ver aqui como é que é o esquema. Tá bom, pelo menos ele levou a bola. De boa, de boa. A bola sai coisa. Ah, tá tranquilo, tá tranquilo. Não é perfeita não, mas tá de boa. Correndo a bola, velho. Eita, tá com o seu nome, é Gustavo. Gustavo, né? Demorou. 3, 2, 1, vai, cidadão. Isso, dá uma boada, exatamente. Ó. Tá sabendo controlar a bola. Não foi tanto assim também, não. Vai lá, cidadão. Mudou com a bola, de boa. De boa, fez a curvinha. Vai ficar andando assim, a bola vai pro outro lado, cidadão. Ih. Meu Deus do céu, mano, a bola tá aqui, velho. Todo mundo passa da bola. Depois eu vou fazer uma, velho. Ixi, o cara já deixou a bola no canto, já era. Ô, treinador. Pode falar. É, vou estar olhando aqui no cupom, porque vamos começar o posicionamento na arquibancada aí. Correto. Por enquanto, o senhor pode continuar treinando. Correto. O cara tá escapando aqui. Rapaz, você está tomando uma surra da bola, hein, mano. Bola escapa do... Vai lá, mano. Vamos ver. Bola, tô vendo a bola aqui, paradona. Vocês estão jogando em volta dela, velho. Calma aí, velho. Calma aí. Vamos voltar lá. Volta lá. Me deseja sorte, hein. Deseja sorte. Fazer o churrasco lá no condomínio, lá que eu moro. Calma aí que eu vou fazer esse percurso aqui que eu não tô entendendo essa dificuldade que vocês estão tendo, não. Calma aí. Vambora. Um piquezinho de boa. Ó. Era só fazer isso aqui, ó. Chegou aqui. Dá um corte pra cá. Pá. Ih! Qual a dificuldade, mano? Acabei de fazer isso aqui agora, ali. É isso, hein, treinador. Oh, eu vou ter que ficar ensinando você a jogar a bola agora, mano. Posso tentar? Posso tentar? Quer dizer, é meu papel ensinar você. Não, que isso, senhor. Você posso fica tentar, lá, os caras lá, assim, ó, brigando lá, ó. Tô fazendo a. Mandaram fazer a proteção aqui, ó. Dos senhores aí. Senhor. Eu tô terminando aqui os rapazes aqui. Ô, oh, vocês viram que eu acabei de fazer, né? Parabéns, treinador, joga demais. Impossível que vocês não conseguem fazer isso. O jogador tem que ser o jogador aí, mano. Exatamente, tá tranquilo. Tô aqui pra ensinar, tá certo. Eu vou dar uma olhada lá e já volto. Correto. Beleza. Qual que é o seu nome, meu cidadão? Vitor Silva. Eu tô reparando que vocês não tem nome de jogador, hein? Rapaz, tem que ter um nome de jogador. Vamos lá, hein? 3, 2, 1, vai. Não, mas você acha que. Quero ver, vai, cidadão. Mano, eu acabei de fazer uma parada, vamos ver se o cara vai conseguir fazer. Aí, dá uma voltinha. Anda devagarzinho, pá. Aí, mano, já deu a volta na parada. Qual a dificuldade? Vai passar da bola? Porra, a bola tá do seu lado. Aí, ó, aí, mano. Eu sabia que tinha um cara bom aqui de bola, aí, rapaz. Ó. Porra. Entendeu? Caramba. Ô, pessoal, posso só fazer um último teste aqui depois do... Sim, sim, o senhor. Eu vou dar uma chance pra cada um depois de novo aí. Vamos lá, hein. Aí, a bola já tá posicionada aqui certinho. Impossível, cara. Não tem mostrado antes pros caras, né, mas foi burro. Vamos Luiz lá, Luiz Brandão. Hein? Luiz Brandão. Luiz Brandão. Vamos lá, 3, 2, 1. Pode ir, Luiz, vai. Porra, Roberto Carlos! Carai! Porra, o cara foi igual o Roberto Carlos ali, mano. Ó. Nada. Ih, tá tomando a surra da bola. Vai pra lá, de boa. Aí, mete o louco falando que a culpa é. A culpa é da bola. Eles estão tomando a surra pra bola, a bola tá parada, mano. Agora foi lá. É, esse aqui é o famoso batedor de falta, mano. É, eu acho que você é um bom batedor de falta, rapaz. Você deu um chutão, parece o Roberto Carlos pois ali. É? Então, cara. Eu treinei bastante. Ele não quando viu a bola nem uma vez, só foi. Rapaz, mano, ele deu um chute daqui, a bola foi parar lá do outro lado já, velho. Já treino, já falta aí, já faço sentido. Isso aí, boa, é boa, isso aí é bom, isso é bom. Vou fazer o seguinte, vem cá os últimos dois, fica aqui do lado aqui. E os outros três eu vou deixar mais, dar mais uma chance pra eles aí. Pô, obrigado. Vai lá, vamos lá, fica na fila aí, hein? Vamos lá, é a última chance, hein, mano. Vai, 3, 2, 1, vai, Leandro. Vamos lá. Devagarzinho, pá, dá a volta agora.
Ah, meteu o louco, fala que é a bola. A bola tá parada aqui, ó. Isso, chutou a bola lá na luz. Ixi, mano, tá tendo um porradeiro de torcida lá em cima, velho. Ó outra, ó outro, ó outro. Teste pra correr foi antes, mano. Você tem que levar a bola, fi. Porra, vai ser. Meu Deus do céu, mano. Esse aí não dá, não. A bola cola aqui no chão. Não, mano, não tem nada colado aí, mano. Aí, ó. Metendo louco de bola colada, mano. Vamos lá, hein. 3, 2, 1, pode ir. Isso aí, isso, pronto. Devagarzinho. Meu Deus. Meu Deus, tá tomando surra da bola, velho. Minha mãe do céu, é, só aqueles dois lá passou, hein, mano. Aqueles dois lá até agora, meu Deus, que é isso, velho. Caralho, esses caras nascem em apartamento, velho, só pode, velho. Não sabe jogar uma bola, velho. Nunca arrancou a unha no, jogando no chão na rua, velho. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Epa, na real, só o carinha ali que foi bem mesmo, aquele cara que tá perto da bola. Vambora, falta só mais um ali. Meu Sim. pai, velho. Tá certinho aí. Vamos lá, 3, 2, 1, valendo. Vai, garoto, vai, garoto, vai, garoto. Isso. Vamos acompanhar de perto. Isso. Meu lado não, é pra lá que você tem que ir, mas tá andando por quê? Meu Deus do céu, mano. Ô, esses caras aqui, mano. Ainda bem, velho, que a peneira é uma coisa que ajuda bastante, velho. Que só passou dois ali, velho. Controle de bola zero, mano. Olha isso, velho. O cara tá tomando uma surra. É pra chutar a bola, cidadão. Ah, trancou? Trancou, a bola tá parada, cidadão. Aí, ó. Meu Deus, velho. Nossa, nem 0-0, velho. Vai ter que ter chance de goleiro pra esses caras aí, velho. Pode deixar a bola aí, cidadão. Pode deixar a bola. Vem pra cá. Vem o... Quem eram os outros dois que eu tinha deixado de separado aqui? Eu aqui, o Luiz Brandão. Você e você. Correto. Pode ficar aí que eu já vou falar com os senhores. Tá, os três aqui da frente aqui. A gente viu que não teve um bom domínio ali de vocês durante ali os nossos preparos. Alguns se destacaram na parte física, então eu vou estar recomendando aí pro senhor. Que é isso, dando o dedo do meio pro professor? Dando o dedo aí, cidadão? Sem querer. Ah, correto. Então é o seguinte, eu vou estar recomendando pro senhor, se os senhores quiserem fazer teste pra goleiro, que aí a gente tá precisando. Aí o que, que eu vou estar fazendo? Eu vou estar marcando um dia pra estar fazendo esse teste só com o goleiro. Aí vocês podem vir aqui pra estar remarcando, tranquilo? Tranquilo. Tranquilo pra vocês aí, os três? Tranquilo? Tranquilo. Ah, não ouvi, pô, de boa e tal. Então, vocês são dispensados aí. Aí é só tá vindo aqui na próxima vez que tiver a peneira aí de pra goleiro, que vocês vão estar praticamente qualificados pra goleiro. Eu não vi vocês defendendo ainda, só tem que ver a ação ali no dia, correto? Perfeito. Correto, então tá dispensado aí. Muito obrigado então, aí. Professor. Pode falar, cidadão. Depois do treino que acabar com ele, depois que você acabar de falar com eles aqui, eu posso falar com o senhor? Sim, senhor, só esperar lá fora lá. Ah, vamos ver aqui. E vocês dois aí, hein? Vocês dois aqui foi bem. O rapaz aqui, o primeiro da esquerda, foi o melhor. Teve o maior domínio de bola ali. Vi que. Mas só que você vai ter que correr um pouco mais, cidadão. Tá um pouquinho inchado, hein? Entendi. Tem que correr um pouquinho mais aí, que senão vai cansar bastante. Eu vou estar contratando um preparador físico aí pra tá queimando um pouquinho isso aí. Tá devendo aí, mano. E você, cidadão, você é um bom batedor de falta. Eu vi que você tem uma. Um chute parecido com o Roberto Carlos ali. A gente vai ter que fazer alguns treinos com você aí mais pra frente. Pra ter mais domínio de bola. Vou tentar botar você na lateral, que aparentemente você gosta de correr. Tranquilo? Tranquilo, tranquilo. Só a última vez aqui, eu vou pedir o celular dos dois aí. Que aí fica um pouco mais fácil pra estar entrando em contato. Tranquilo. Posso falar já? Pode. 297-150. Qual o seu nome correto? Luiz Brandão. Aí vai ter o dia certinho, tranquilo. Um dia que eu falo, ah, tem treino hoje, pá, aparece.
caso não apareça, a gente tem que cortar do time. Tem que começar assim. Vai ter um salário, cada um vai receber um saláriozinho. Não tem ainda fixo ainda qual vai ser o salário de vocês, porque depende do presidente, não depende de mim, né? Sou apenas o treinador do time. E aí tá tranquilo. Aí eu vou fazer o seguinte, vai demorar um pouquinho porque tem que fazer mais peneira, né? E só vocês dois que passaram. Então tem que fazer mais peneira, tem que ter pelo menos uns 10 aqui. Aí assim que a gente completar tudo isso, a gente vai começar a treinar o time, focar certinho, correto? Correto, correto. Então tá tranquilo então, vocês estão dispensados aí. E já podem estar usando o time aí, a uniforme do time aí, comprando. Comprando não, o time vai dar um pra vocês aí. Vocês beleza, podem colocar, beleza. Correto? Correto. Então tá dispensado, bom trabalho pra vocês aí. Obrigado. Valeu, valeu. É isso aí, guys. Será que tem uma garagem? Conseguimos aí, mano. Completamos tudo certinho. Eu vou lá no meu carrinho agora, né? Caralho, velho. Treinozinho foi massa, mano. E a bola ali, vocês viram, né? Eu vi que vocês tinham muita dúvida com bola. A bola funciona pra todo mundo, vocês viram ali, velho. Uns tomaram surra, né? Opa, vou falar. Opa, você não tem alguma dica aí, não? Pra quanto de bola aí? Então, cidadão, é o seguinte. É, o que eu posso estar dando a dica pra você, mano, isso é mais é preparo físico, é dom, tá ligado? Isso aí é coisa de dom, velho, dos caras conseguirem jogar bola, velho. O que eu posso estar te falando é pra treinar bastante, velho, preparo físico, controle de bola. Tenta comprar uma bolinha, bater uma bolinha antes, aí na próxima peneira vai que você passa. Tem bola aqui na cidade? Cara, eu não faço ideia, mano, tem contato com o pessoal aí, vou estar te informando mais, tranquilo? Você quer uma bola pra você ficar treinando aí, mano? Deixa eu ver se a faculdade deixa eu te dar uma bola aqui, calma aí. O cara tá querendo uma bola pra treinar, vou deixar uma bola com ele ali. Correto, cidadão, vou deixar a bolinha aqui com você aqui, você pode ficar treinando aqui, ó. Aí depois você, só você devolver ali, tranquilo? Sim, é ali embaixo, naquela parte ali. Exatamente, exatamente. Aí, ó, vai treinando aí. Valeu, valeu. Tranquilo. Lá, lá, agora sim, guys, conseguimos terminar o treino aí, passou só dois na peneira. Peneirinha difícil, velho, peneirinha difícil aí, mano. Mas tá de boa, mano. Deu tudo certinho. Então deixa aquele like, compartilha. Foi o primeiro vídeo que a gente fez aí, né, mano? Vai ter uns melhores. Mas tem que esperar os caras fazerem um estádio novo, velho. Aquele estádio lá, meio que a bola não quer rolar lá não, velho. Ué, cadê meu carro? Mano, meu carro tava aqui, velho. Possível que roubaram meu carro, velho. Porra, aí é foda, hein. Roubaram o carro do treinador, velho. Caralho, então valeu, falou e fui, mano. Ê, Polícia Federal, é do vilão. É tudo puxa. Os caras tretando. Irmão, se juntem. Irmão da Vermelha, vamos, junta aqui, junta com nós. Tem 5, 7 negros deles. Então. 8 negros deles. Cara, tem cara, só se, tipo, se todo mundo do time começar dando soco, certeza que a gente leva, porque todo mundo já vai começar com metade da vida. É isso, então vamos. Eu já tô com metade. E outra coisa, né? Não, vocês estão vendo aqui. É provocar. Mas tá tranquilo na nossa, vai cuidar do nada. Meu, coxa, safado. Que merda. Sai de perto também. Corrupto. Mas não, tá. Aqui, ó, passarinho, passarinho. Aqui, policial, aqui, ó. Opa, tá batendo errado, rapaz. Tá batendo errado, ficou louco. Eita, treta, galera, treta. Ali, ó, tá batendo, policial. Reforço. Policial, me bateu, calma. Sai daqui, Diogo. Sai fora, fiora puta. Sai, fiora puta. Treta, galera, treta. Aqui, policial, também soco, também soco. Vai, Diogo. Eu quero me matar. Também soco. Tá bom, agora. Ih, olha lá. Tá atrás, mano. Samu ali, mano. Ele está em mais espaço. Samu, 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 Samu,